É um prazer estar aqui na Intersolar South America mais uma vez. E hoje eu quero apresentar para vocês a Andrea Drop, e ela é CEO da COP. Andrea, eu queria saber de você um pouco sobre essa empresa que está chegando no Brasil agora, mas que já tem muita tradição na Europa. Sim. Obrigada, Wesley, pelo convite. A COP é uma empresa alemã, tem 93 anos de história. Começou com toda essa parte de engenharia elétrica, fornecendo equipamentos, e veio, com o passar do tempo, adicionando cada vez mais produtos. A gente tem aí um portfólio com mais de 7 mil produtos, incluindo a parte de automação residencial, e agora a gente vem entrando também nessa parte de energia fotovoltaica. Então a COP traz uma solução bem completa para toda essa parte residencial e também empresarial. Qual é a inovação tecnológica que os seus produtos trazem para o mercado brasileiro? A COP, quando a gente pensa em automação, ela não pensa somente no conforto, você colocar o seu ar-condicionado na temperatura que você espera ao chegar em casa, mas pensa também no save de energia que isso vai trazer. No exato momento que você liga, quanto consome. Adaptado com o nosso sistema fotovoltaico, a gente consegue ter o save de energia e a geração de energia para dentro de casa, e toda a automação, segurança, proteção, monitoramento. Então é um sistema bem completo e bem amplo. A COP traz um diferencial de Wi-Fi free, então todos os nossos produtos são conectados via Bluetooth, o que vem aí, a gente já tem conhecimento, né, de o mal que o Wi-Fi traz para as pessoas. Então a gente tem esse drive tanto de saving de dinheiro, sustentabilidade, pensando também em toda essa crise hídrica que a gente vem passando. Então, a COP também tem essa parte de energia fotovoltaica e também toda essa parte de saúde e preocupação, com, além do meio ambiente, com preocupação com a saúde das pessoas. Por que que vocês escolheram o Brasil para fazer essa expansão para a América Latina? A COP é uma empresa que já conhece, já tem bastante contato com pessoas aqui. O mercado brasileiro é muito amplo, ainda pequeno na parte de automação e também muito pequeno, por incrível que pareça, na parte de energia fotovoltaica. A gente tem menos de 2%, né, desse mercado. Então a COP vê uma possibilidade muito grande de crescer no Brasil, uma oportunidade. O Brasil é um país que tem se preocupado cada vez mais com tecnologia, com automação. A gente já vê alguns carros elétricos, as pessoas já pensando sobre isso. Como a COP também traz essa parte de PV Charge para alimentação de carros elétricos, a gente vê o Brasil como um grande potencial de expansão. A gente passou esse ano analisando o mercado, as diferenças que a gente tem de amperes e de produtos que a gente tem na Europa para trazer para cá. E agora, já tendo esse mapeamento, a gente vê uma grande possibilidade de extensão. A partir desse estudo, quais foram as estratégias que vocês definiram para entrar no mercado? A COP me convidou para trabalhar com eles como Country Manager aqui no Brasil. A gente está montando um showroom em Alphaville. Então, engenheiros, arquitetos, instaladores que tiverem interesse em conhecer como funciona, contem com a gente. A gente planejou bastante essa entrada e como a gente vai fazer. Tem toda uma equipe de suporte para a gente fazer novos clientes e ter sustentabilidade dentro desses clientes. A gente quer relações longas com essas pessoas. Então, a COP tem todos os produtos com 20 anos de garantia. Então, a gente traz a qualidade, a tecnologia alemã e todo o cuidado com o pós, né? Não, a gente não está vendendo somente um produto. A gente vende todo um serviço com suporte especializado. Uau! Que alegria poder receber vocês aqui na Intersolar e poder aprender um pouco mais sobre toda essa inovação que vocês estão trazendo para o mercado brasileiro. Eu sou Wesley Viana, para Cleantech Business TV, direto da Intersolar South America. Obrigada. Até mais.